O que é que causa o intestino preso? O que é que dá causa ao intestino preso? Dentro dessa minha visão mais abrangente, de uma visão mais holística, de olhar o cliente por inteira e não só a questão pontual, quando eu observo o meu cliente nessas questões, eu utilizo a metodologia minha própria de estudar o cliente. Então eu estudo o cliente e coloco ele dentro do método do iceberg. Vamos falar hoje sobre o intestino preso, intestino irritável, né? Suas causas e consequências, né? Ou suas consequências e suas causas. O que é que causa o intestino preso? O que é que dá causa ao intestino preso, né? Dentro dessa minha visão mais abrangente, de uma visão mais holística, de olhar o cliente por inteira e não só a questão pontual, quando eu observo o meu cliente nessas questões, como vocês sabem, eu utilizo a metodologia minha própria de estudar o cliente. Então eu estudo o cliente e coloco ele dentro do método do iceberg, né? Dentro do método do iceberg. O iceberg, a gente faz um risco, ó, fiz um risco, como se fosse a ondinha do mar, o nível do mar. E assim você escreve, tá? Eu vou pegar, se eu pego uma outra caneta, isso. Com a canetinha vermelha, só para dar um destaque, eu vou fazer aqui, ó, a capa do iceberg. Você vê, isso aqui é o iceberg, tá? Parece que não, mas é um iceberg, tá? E o iceberg, aquele bloco de gelo gigantesco, não é só isso. Ele é tudo aquilo que está debaixo da água, né? O iceberg, ele é tudo isso. Tudo isso é o iceberg. Iceberg não é só isso que a gente vê nos filmes, né? Não é só isso. Nos filmes, na televisão, a gente só enxerga isso. Mas o iceberg é tudo isso. Tudo isso que está aqui. Belezinha? Então aqui em cima, o que que é? É a queixa do nosso cliente. Nosso cliente está o quê? Está com o intestino preso. Intestino preso, tá? Escrevi aqui em cima, intestino preso, ou você escreve intestino irritável, que no frigir dos ovos para a terapia que eu vou te ensinar é a mesma coisa, ok? A técnica de trabalho é a mesma, é o mesmo pensamento, é a mesma forma de pensar, do método para estudar o cliente. Isso aqui é a técnica do iceberg, beleza? Agora eu vou perguntar para você que está aqui na aula, né? Você quer aprender e eu quero te ensinar. Quem tem intestino irritável é uma pessoa calma ou é uma pessoa irritada? É muito lógico. E essa lógica toda é porque eu estou te ensinando do jeito simples, do jeito prático, do jeito objetivo, do jeito que é a minha metodologia de ensinar. Então, SPO, simples, prático e objetivo. É assim que você aprende comigo. Então, uma pessoa no intestino preso é uma pessoa irritada. Tá? Ó, o que eu escrevi aqui? Ó? Irritada, tá vendo? É uma pessoa irritada. Irritada. Então, tudo aquilo que a gente for colocar aqui embaixo é o que causa isso que está aqui em cima. Por quê? Aquilo que está aqui em cima só está aqui porque isso aqui está fazendo isso aqui para cima. O gelo, a gente só vê o gelo, o iceberg, porque tem uma força embaixo empurrando o gelo para cima. Por isso que o iceberg existe. Por isso que o intestino irritado existe. Por isso que o intestino preso existe. Porque dentre as questões, a pessoa é uma pessoa irritada, nervosa, né? Quem tem intestino preso, vamos ver uma outra característica. Esta pessoa que tem intestino preso, ela toma água regularmente, né? Ou ela não toma água regularmente?
Mas ela toma água de forma correta ou ela dá duas bicadinhas na água por dia? O que você acha? Que essa pessoa é uma pessoa irritada, é uma pessoa que não toma água, né? Coloquei, ó, pouca água, pouca água. Ó, mais um fator pro intestino tá com problema. Quem tem o intestino preso, a alimentação dela como que é? Ela come bastante, não é bastante, né? Vamos falar bastante, não é o dia inteiro ficar comendo verdura, né? Mas ela come verdura, come legumes, ingere frutas regularmente. O que, que vocês acham? Então, a alimentação dessa pessoa normalmente, não é para todo mundo, mas tem um padrão, né? O que, que a gente pode colocar aqui, ó? Muita carne e pouco vegetais, tá? Vou colocar assim de forma geral. Ó o iceberg. Cada vez mais o intestino ficando preso. Cada vez mais o intestino preso. Você sabe o sinônimo também de uma pessoa cheia de fezes? Agora vai ficar nojento, tá, pessoal? Agora vai ficar nojento. Vai ficar, professor, coisa nojenta. É, vai ficar nojento. Então se prepara que o assunto vai ficar nojento. Se você está comendo, tomando café agora, termina o café, porque vai ficar nojento agora. Uma pessoa que tem intestino preso é uma pessoa que ela está cheia de fezes no seu corpo, sabe? Fezes de 1, 2, 3, 4, 10 dias. Tem gente que fica sem ir no banheiro durante 15 dias. Imagina uma pessoa 15 dias com o bolo fecal tudo ali parado. Tudo parado. Então, quem tem o intestino preso é uma pessoa cheia de fezes. Então, ela é uma pessoa enfesada. Enfesada. Enfesada da questão das fezes, né? O cocô, vamos falar assim, as fezes estão paradas lá e a saída natural não está querendo sair. Existe um tampão lá, interrompendo que tudo aquilo saia, né? Então ela está enfesada pelo sinônimo de cheia de fezes. Isso é nojento, né? E também tem o enfesado, o sinônimo do enfesado. Quanto mais enfesada, mais cheia de fezes ela fica, mais nervosa, mais irritada ela fica, tá? Então o nível de irritabilidade de uma pessoa que tem intestino preso vai aumentando cada vez mais, ok? Fica mais nervosa. Nossa, ó, o iceberg da nossa cliente é enfesada. Vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. Se ela é irritada, o humor dela está lá embaixo também, né? É uma pessoa pouco humorada, né? Eventualmente, quando ela está com o intestino legal, ela até conta umas piadas, né? Mas com o intestino preso, além da irritabilidade, ela fica pouco humorada. Uma pessoa com o intestino preso, você acha que ela dorme bem? Ah, ela tem uma noite perfeita de sono, professor. Ou o que você acha? Você acha que ela tem uma noite linda, maravilhosa de sono? Sim ou não? Ou ela tem insônia? O que você acha? Uma pessoa que tem intestino preso, você acha que ela tem insônia? Ou não? Ou não tem nada a ver? Então, uma pessoa com intestino irritável, ela também tem insônia. Ó, vamos anotar. Quem que está anotando? Ó, quem que está anotando? Ela tem insônia. Você está vendo como é diferente você estudar o curso, fazer o curso, analisar com a nossa metodologia SPO, simples, prática e objetiva? E aí eu vou perguntar mais uma coisa para você. Agora eu acho que vai aparecer várias questões. Uma pessoa com intestino irritável, você acredita que ela tem dores pelo corpo? E se ela tem dores pelo corpo, em que lugar do corpo você acha que ela tem dor? Ó, só para vocês entenderem, tá vendo aqui o iceberg? Tá vendo? Isso aqui é o intestino irritável. Ele existe porque tudo isso
está forçando ele a aparecer. Tá vendo? Esse aqui é o método de analisar o nosso cliente, de estudar o nosso cliente através do iceberg. Entendeu? Simples, prático, objetivo. Fácil, fácil, fácil. Ok? Agora, o que a gente faz com isso, professor? Nossa, meu cliente tem um monte de coisa. O que eu faço com isso, professor? Então a gente precisa... Eu vou perguntar uma coisa para você. Você acha que a sua cliente ou seu cliente que não gosta de tomar... Se o seu cliente não toma água, preste atenção. Ó, preste atenção. Se o seu cliente não toma água, se ele não toma água porque ele não gosta de tomar água, ok? E você identifica que ele não toma água. Se você falar para ele tomar água, você acha que ele vai gostar? Sim ou não? Comenta. Ah, ele vai gostar que eu oriente ele a tomar água, tal, tal, tal. Ah, ele não vai gostar que eu fale sobre isso com ele. Então, você sabe aquela coisa? Simples, prática e objetiva. Não mexe no vespeiro. Se mexer, vai dar problema. Dos grandes. Nossa, o que eu faço então? Primeira coisa, a sua cliente é irritada. Vai adiantar você falar para ela, calma, fica tranquila. Fica tranquila que seu intestino vai voltar a funcionar. Você acha que vai dar certo? Seu cliente adora comer carne, né? Nossa, carne é todo dia, né? Pra quem gosta, né? Eu gosto, né? Carne, né? Todo dia carne e tal. Tá, tá, tá. E ele não gosta de salada, né? Ou come muita massa, né? Não come salada. Seu cliente vai gostar de você ficar falando para ele que ele precisa ou ela precisa melhorar a alimentação? Sim ou não? O que você acha? Outra coisa que a gente anotou aqui. Essas são as questões emocionais, a princípio. Ou seja, estas questões emocionais e comportamentais... Então, questões emocionais e comportamentais, você não mexe. Não está na hora de mexer. Primeiro atendimento, você começou a conversar com o seu cliente, fez o iceberg do seu cliente, ó, eu anotei aqui, ó. Questões emocionais e comportamentais. Essas questões aqui você não mexe. Se eu não devo mexer nas questões emocionais e comportamentais, o que eu devo fazer com esse cliente? Meu Deus do céu! Lembra que o seu cliente, além do intestino preso, ele traz com ele as dores. Lembra as perguntas que eu fiz? A pergunta que eu fiz? Eu perguntei, aí vocês me falaram que o cliente, ele tem insônia, tem dor na lombar, tem dor de cabeça, tem dor nas costas, dor na cervical, dor na nuca, dores nas articulações, dor no abdômen, né? Já que está com o intestino preso, deve doer tudo, né? Dói tudo. Dor no cóccix, dor nas mãos, mãos dormentes, pernas, ciático, né? Coração, joelho, enfim. Nosso cliente, preste atenção. O cliente, ele traz a queixa dele principal do intestino preso. Mas ele tem dores pelo corpo. Então, num primeiro momento, você precisa dar atenção. Olha a dica da aula de hoje, hein? Preste atenção. Você tem que dar a atenção na dor que mais está incomodando o cliente naquele momento, ok? Ah, mas são tantas dores? É, tantas dores. Mas essa quantidade de dores que vocês me falaram, tem uma delas, ou duas, que está doendo mais o cliente. Ou é a lombar, ou é a dor de cabeça, né? Intestino, imagina o tanto de porcariada que está no corpo, tudo isso contamina o sistema. Se contamina o sistema, a cabeça vai doer, eventualmente vai ter uma pressão fora da casinha também. Então o que você deve fazer? Fazer ali aquilo que eu ensino, que é o protocolo geral. Olha a dica essa dica de hoje. Você faz ali o protocolo geral. O que é o protocolo geral? Você vai massagear os dois pés de forma igual, tá? E dar mais atenção na queixa principal de dor física. Aí a dor de cabeça? Dá uma atenção a mais na cabeça. Ah, é a dor lombar. Você faz o protocolo geral, dá uma atenção a mais na dor lombar. Ah, é uma dor nas mãos, é a mão que está dormente. Então você pega o seu cliente, pega o ponto da mão e dá uma atençãozinha a mais na parte da mão, no ponto da mão. Ah, é o cóccix. Vai lá, faz o protocolo geral, mas
você dá uma atençãozinha mais no cóccix. Ou seja, você vai fazendo isso e vai conversando com o seu cliente. Fala, cliente, eu vou dar vou fazer um atendimento geral, você vai melhorar. E como você me disse que além de intestino preso, você tem, por exemplo, dor na lombar, eu vou dar uma atenção na área do intestino, né? Que você sabe que o intestino é aqui, já expliquei para vocês. Intestino delgado é aqui, você faz anti-horário e horário, depois faz aqui, desce, sobe no intestino, desce, né? Sobe, vira, desce, vem aqui, desce aqui onde que é o intestino grosso, né? Sobe aqui o intestino grosso, vira para lá, desce aqui, tum, desce para o reto. Você vai fazer isso e eu vou fazer para você um algo também a mais para melhorar a sua lombar. Lembra que você falou que você está com a sua lombar toda dolorida, tal, tal, tal? Sabe o que seu cliente vai pensar? Poxa, eu falei da minha lombar lá no começo da terapia e ele está lembrando daquilo que eu falei. Nossa, esse terapeuta ele está interessado no meu caso. Ele realmente quer me ajudar. Então você vai fazer isso neste primeiro atendimento, né? No total 20 minutos, 20 minutinhos em cada pé, seu cliente já vai ficar bem melhor. Vai resolver na totalidade? Nananina não. Ah, já vai resolver tudo? Não, não é assim que funciona. O cliente vai precisar retornar, fazer outras sessões. Quando? Daqui uma semana. Ah, esta sessão já vai ajudar o intestino? Já vai ajudar muito. Provavelmente no mesmo dia da massagem o cliente vai para o banheiro, vai para o trono, vai lá sentar de rei no trono e fazer o serviço, né? Delegar as ordens lá no trono. Vai acontecer provavelmente no mesmo dia. Mesmo dia. Então, como eu já falei várias vezes, se você tem um espaço terapêutico, um local seu de trabalho, dispensaria dizer. Mas você precisa deixar o seu banheiro 100% em ordem. Nossa, professor, mas isso é lógico, né? Eu sei que é lógico. Mas eu já fui, ó, num monte de consultório. Eventualmente a gente quer ir lá fazer um xixi, alguma coisa, lavar a mão, você vai lá no banheiro. Desculpa o palavreado. Tá uma zona o banheiro. Um horror. Papel para todo lado, ou sem papel, né? Coisa pro chão, vaso sujo. Ou alguém que for no descarga, aquela coisa, sem sabonete para você lavar a mão, sabe? Tá aquele banheiro que tá o caos. Então, o banheiro do seu espaço terapêutico tem que estar em ordem. Ah, professor, mas isso é lógico. Eu sei que é lógico, mas eu já fui num monte de lugar que o banheiro não tava lá 100% legal. Então, o banheiro tem que estar em ordem. Por quê? Porque se o seu cliente começar já a sentir um negócio ali, a barriga começa a mexer, começa a dar aquelas coxadas na barriga, e você vê que o cliente seu está incomodado na cadeira, pergunta para ele se ele quer ir no banheiro. Nossa, mas você está adivinhando? Não, eu fiz a massagem no seu intestino para soltar, já soltou, mas é assim rápido, é, vai lá. Então o banheiro tem que estar limpinho, cheirosinho, com papel, toalha, tudo, aquele sprayzinho para passar no ar também, né? Um bom ar ou um neutralizador. Por quê? Porque vai ser, se não tiver um treco para passar no ar lá, vai ser bravo para quem ficar lá cheirando aquilo lá. Entendeu? São coisas práticas do dia a dia que eu ensino para você. Aí o seu cliente vai lá, faz o que tem que fazer, aí volta felizinho para a massagem. Nossa, tô aí há 10 dias sem ir no banheiro, já fiz de tudo. Você fez aqui meia hora, 40 minutos de massagem no meu pé, eu já fui no banheiro. Isso aqui é mágica. Não, isso aqui não é mágica, não. Isso aqui é técnica. Isso aqui é conhecimento. Isso aqui é dedicação. É empenho. Aí eu pergunto para você, o que você acha que esse cliente seu vai falar de você para os outros? Qual vai ser a reação dele para as pessoas? Essa pessoa vai ser um divulgador seu, para cima e para baixo. Vai te defender de unhas e garras para quem começa a falar. Vocês entenderam? Isso é só a primeira sessão. Então, na primeira sessão, seu cliente já vai ficar super bem. Lembra aqueles assuntos azedos que o seu cliente não queria tratar com você? Qual assunto azedo? Da água. Qual assunto azedo? Muita carne, pouco vegetal. Esses assuntos azedos, que até então não eram digeridos, né, pelo seu cliente, com este resultado já entregue para o seu cliente, lá na segunda sessão,
certamente você já consegue abordar esse assunto e o seu cliente não vai ficar chateado assim com você. Por quê? Porque você já mostrou para ele resultado, entendeu? Então é uma questão de estratégia. Então, de forma estratégica, lá na segunda sessão, você começa a, devagarzinho, aos poucos, você começa a entrar nesse universo das dores emocionais, que é o quê? É o iceberg, é um campo minado, um campo desconhecido, um local completamente obscuro às vezes para você. Por isso que é importante você fazer um estudo prévio. Você tem que estudar o seu cliente. Porque se você não faz esse estudo prévio do seu cliente e você tenta mergulhar no iceberg dele, seu cliente ele não volta nunca mais para você. Sabe o que seu cliente vai falar? Se você entrar no iceberg dele de qualquer jeito, ele ó, vaza. Nunca mais ele volta e vai falar mal de você para os quatro cantos do mundo. Por quê? Porque ele não quer ninguém que fique pegando no pé dele, sabe? Sendo chato, porque para ele você é um chato. Nossa, como que eu transformo essa chatice terapêutica numa coisa agradável? Primeiro, eu entrego o resultado. Lembra a dor na coluna, na lombar, que o meu cliente também tinha? Que a gente falou aqui, pegamos, por exemplo, um cliente com dor na lombar. O intestino melhorou. A lombar melhorou. O que mais que numa dessa melhora? Ó, se o intestino melhora, se a dor na lombar do cliente melhora, você acredita que ele vai ter uma noite legal de sono ou não? O que você acha? O cliente estava com o intestino preso há uma semana. Foi lá, melhorou o intestino. E na mesma hora também melhorou a dor na lombar. E seu cliente tem insônia. Você acha que seu cliente vai voltar a dormir melhor ou não? Vai dormir mais gostoso, né? Sim, lógico. Você entendeu? Eu sei que você entendeu, porque quem está aqui não é bobo nem nada. Lembra que no iceberg, que a gente também colocou aqui insônia, insônia está aqui, ó. Quer dizer que se você fizer do jeito que eu ensino, o intestino vai funcionar, a dor na lombar vai melhorar. Por consequência, o cliente vai dormir melhor, ok? Quem quer um bônus do efeito colateral desta melhora? Que eventualmente seu cliente não falou para você. Não falou. Mas ó, tá aqui dentro. Aqui. Eu vou transferir o que tá aqui para você, se você quiser. Papo adulto, tá? Vamos falar sobre libido. Nossa, professor, libido. Mas é intestino preso. Libido, sexualidade. Quem tem intestino preso? Vamos lá voltar no começo. Quando o cliente chegou para você lá no começo... E o seu cliente estava com o intestino preso, o cliente estava irritada, estava com dor aqui, dor ali. Esta pessoa, ela tem vontade ou ela tem habilidade para ter uma relação sexual saudável, gostosa, prazerosa? O que vocês acham? Como que está o emocional? Pensa assim, pô, libido, relação sexual, né? Uma transa prazerosa, gostosa com a sua parceira ou seu parceiro. Com o intestino preso, há uma semana, dá para ter uma transa sexual gostosa com o seu parceiro ou com a sua parceira? Não dá, né? Não dá. Agora eu vou fazer uma pergunta para você. Faz falta uma vida sexual ativa? Né? É algo importante num casal. Extremamente importante. Agora eu pergunto para você. Nosso cliente ou a nossa cliente, que a maioria de vocês aqui é o público feminino, né? Eu vou trazer para o feminino, tá bom? Aí os meninos aqui que ajustem o termo aí. Pensa comigo. Eventualmente você está com o intestino preso. Há uma semana aí. Irritada, brava, chateada. Com dor na lombar. E aí você vai fazer... Aí tudo isso não dá para ter uma relação com o intestino preso. Está tudo lascado, tudo ruim. O parceiro vai querer... Sabe? Às vezes faz por obrigação, né? Aspas. Mas aí você faz a terapia... Intestino funciona, você fica bem, a dor na lombar vai embora, aí você tem uma noite, dorme tranquilo. Aí as coisas melhoram, né? Aí você começa a ter o seu tempo também voltado para você. Então, é esse bônus, né? Esse efeito colateral que eventualmente você nem imaginava, acaba acontecendo. Um efeito colateral positivo. Eu não fui lá para isso. Eu não fui para o terapeuta para melhorar o meu libido, a minha libido. Eu não fui lá para isso. Mas é um efeito colateral positivo. Igual a insônia. Eu não trabalhei a insônia. Mas como o intestino funcionou, a dor da lombar passou, um efeito colateral positivo é o sono voltado.
O sono voltou, estou descansada, o corpo começa a trabalhar normal. Opa, começa a me interessar por outras coisas que até então não dava para interessar. Como que eu vou me interessar para ter uma relação se eu estou com o intestino tudo lascado? Estou com fezes até, quase que as fezes estão vazando. Então, quando a gente trabalha nosso cliente de forma integral, integral, completa, questões a mais positivas acabam ocorrendo. Então é importante você, ao longo das sessões terapêuticas, ter a habilidade de extrair do seu cliente essas informações a mais. Essas informações a mais de benefício para o cliente. Aí você vai pontuando, vai anotando. Ah, mas esse é um assunto muito íntimo da pessoa. Eu sei que é. Eu não vou tratar desse assunto com o cliente, falar sobre libido, sexualidade, se ela ou ele não tocar no assunto. Lembra que eu falei? Isso aqui é um bônus de melhora. Bônus. Coisas a mais que acontecem de melhora. Uma outra coisa que vai melhorar bastante, a questão da pele. A pele, cutis. Pele vai melhorar, cabelo vai melhorar. Por quê? Porque o corpo cheio de fezes, o corpo está intoxicado. As fezes estão lá no intestino, o corpo está intoxicado. A partir do momento que as fezes vão embora, uma intoxicação, sabe, o corpo todo vai melhorando. E uma coisa assim, de percepção, que algumas pessoas podem ter essa percepção e outras não, tá? Eu vou dizer que eu tenho essa percepção. Eu acho que todos em algum momento podem também ter essa percepção. Mas isso eu acho que demanda de bastante tempo de trabalho. Anos de trabalho. O que eu quero dizer? Certa feita, eu atendi uma cliente que tinha intestino preso. E quando ela entrou dentro, né? Ela entrou dentro. Quando ela entrou dentro é bom, né? Isso é redundância total, né? Quando ela adentrou ao meu espaço terapêutico, no que ela passou, eu senti cheiro. Nossa, professor, que nojento. Mas não é um cheiro que ficou na sala. Eu senti um algo. Senti, não falei nada. Eu senti cheiro de fezes. Nossa, professor, mas isso é muito nojento. É nojento sim. Mas a gente que é terapeuta, quando você está muito ligado, quando você está muito conectado, está muito ligado naquilo que você faz, você tem a percepção de coisas a mais que outros não têm. Como você faz para ter essa percepção? É você estar literalmente apaixonada por aquilo que você faz. Apaixonado por aquilo que você faz. Querendo realmente ajudar o seu cliente. Lógico, eu estou trabalhando, é o meu trabalho, é o meu ganha-pão, é disso que eu vivo. Eu vou receber o dinheiro da terapia que eu estou fazendo com a cliente. No caso, a terapia com a cliente, para quem quer saber o quanto eu cobro, né? É R$150 uma terapia. Nossa, professor, 150? É 150. Quer ficar 40 minutos comigo? É 150. Mas quando a gente está fazendo com desprendimento, sabe? Com paixão, a gente se faz. E na hora que termina a sessão, vai lá na recepção, vai lá pagar cartão, pagar com dinheiro, isso, aquilo. É algo assim tão trivial, tão natural, que eu não fiz e não faço assim pelo dinheiro. Faço porque parece que hoje eu aprendi que em primeiro lugar está a minha vontade de fazer, minha vontade de ajudar. Tanto por isso que estou dando uma aula completa para você sobre intestino preso, entendeu? Isso aqui é uma aula que eu poderia deixar só dentro do curso. Poderia deixar só lá dentro, com todas as minhas artimanhas e tal, faz assim. Eu estou passando para você hoje. Por quê? Está aqui dentro de mim, eu quero passar esse conteúdo para você. Eu quero passar. Eu já consegui ajudar, quem sabe, a destravar o intestino, ter uma noite melhor de sono, melhorar a lombar, ter uma vida sexual ativa, legal, prazerosa, com seu parceiro, com sua parceira. Por que eu faço isso? Porque eu quero ensinar para quem quer aprender, ok? Então, alunos meus, alunas minhas, sabem que tem aqui um professor interessado em você, ok? Quem gostou? Grande abraço, sucesso, uma semana grandiosa, lindíssima para vocês, com o intestino trabalhando legal, humor lá em cima, se alimentando adequadamente e dormindo bem e tendo aí uma vida sexual bacana, gostosa, prazerosa com seu parceiro ou com a sua parceira. Grande abraço, sucesso, a gente se vê, até mais, tchau, tchau!